Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no Enlab, vai usar pelo link, exclamação Enlab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai destruir, vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse em Flicks Grid Shot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. Partida encontrada. Espacate, espacate. Gente, demora pra picar meu boneco, os caras picam muito rápido. Demora pra picar o seu. Tem que fazer um sorteio aqui rapidinho. Meu boneco, os caras picam muito rápido também, velho. Então faz o seguinte, eu vou com um boneco diferente aqui. Vai, vai, pica logo, mano. Pica logo a Jet. Pica logo a Jet. Eu demoro pra escolher. Calma aí, valeu. Uhum. Partida encontrada. Nossa, no FPX, Ecard, Raze, arma na mão, controlei o olho dominante? Não, meu olho dominante é o direito, minha arma na mão é a direita. Andar de bicicleta aqui, Xande, chega aí. Vai na frente que eu vou atrás. Tá boa. Tá boa, vai meio aí. Bate aí. Caralho. Vou colocar meu carrinho aqui, vou e-mail. Bombinho já foi. Sombras viajando. Meio com vocês. Vou flechar aqui pra vocês. Cortando a visão. Vamos virar um lugar aqui, velho. Vamos virar. A escada, Vamos comer ele? Vamos comer? Tem. Bora, vou pular. Marquei ele. Quebrei o fio, bora. Câmera derrubada. Consigo? Passa bom, passa bom, velho. Um CT, deve ter um caralho, CT. Madeira. Morreu de CT. Madeira. Ai, céu. Arrisca, vou 30. Calma. Ai, por que você fechou a mira, velho? Toma barreira de costas. Restam 30 segundos. Corda ou na direita. Meu pai. Aí, trouxe. Dá pra eu cair, consegue? Morri. Não dá céu, velho. Sossego. Aqui, não sei lá onde. Tá aqui por aqui. Encostado na direita também. Três ali. Pega. Mais um céu, Raze, mais um céu. Mais um, 22. Tá de arma, homem, tem que jogar. Vamos ganhar a Raze na direita. Essa arma merda, velho. A dica pra jogar de Cypher no ouro, joga em cima dos fios, mano. Coloca um fio, aí coloca uma... Pista dos caras vivaram, aí coloca uma smoke, os caras vão entrar, abre a smoke, passou no fio, você atira. Madeira, Cypher, madeira. 144. Ah, ficou pra trás C4, velho. No meio. E tá com a Jet. A Jet tá na C4. Tá, eu tô dando a volta. Ah, ia em garagem. Tô dando a volta, DK, tô dando a volta. Tá céu também, tô os contigo, dois. Tô contigo. Esse é um inimigo. Mais um. Na C4. Fica na frente e tá pro Draco no Tish. Vai. Eu tô sem vida. É, mas os dois estão, mas ele já viu o Tish. 8 segundos minha câmera, quer esperar? Tem o olho, Renan. Segundo, vou sair pra pôr a câmera, tá? Nada aqui. Ai, tá na caixa, da caixa. A direita. Vou smocar e vou pegar. Jaula ativada. Não peguei. Ah, não, ele filerou. Tija do céu, todo duro. Eu não peguei, velho. O que eu tinha pego? Apertou o web? Eu apertei, só que não foi, eu ativei smoke, tá ligado? Fazer merda, tá, velho? Vem comigo. Ah, mano, sacanagem, velho. 120 no meio. Ah, pegou a arma meio. Vai tá corda, Raze. Fiz merda, bomba, céu. Pegou minha arma na direita. Dois bombas. E tem corda também. Comeu. Acorda, mano. 120 na Raze, mano. Calma. Eu tenho ult, na real. Ó, costas. Cuidado. Costas. Vou matar ele. 120. Correu, vai. Vamos entrar aqui. Restam 30. Deve estar vendo na câmera. Marota, Tish. Câmera, meu Deus. Último jogador. Ah, tem que estar menos 80. Matou. Tem jaula. Resta um inimigo. O X1 tá aberto. Onde estão escondidos? Caralho, é main? Nossa! Ah, ganhou. É, mas não confia, calma, arma na mão. Down below. Que? Zip the another flow. Tira uma foto com ele, filho. Pega pra frente, pega pra frente. O cara se mexeu, velho, do nada. Tem mais só
foi dada a largada. Eu recupero o espaço. Bombe, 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 certeza. 152, vai. Bom, bom, bom. Bombe base. Vai, base. O Romolet não marca nada, velho. Toma no cu. Matou do bombe. Ah, pô, mano. Tá, tá bombe. Acorda, acorda, acorda. É default, default. Sai da smoke, sai da smoke. Avançada ainda é louco, velho. Mano, olha onde eu morri no mapa, velho. Morri longe. 2 pra B e 1 um A. O Bridge tomou 100. Cristão, onde eu fui céu, não tinha ninguém. Esse cara jogou retake. É 2 corda, Shane. É 2 corda? O Bridge tá com 10 de vida. Velho, sério. Saí ainda, velho. O Bridge tá dando muita bala, velho. Arrastado. Não se mexe comigo! Mano, o bagulho é o seguinte, tá smocado o céu? Vou morrer, foda-se. Não, eu tô céu aqui. Tem bomb, tem bomb. Dá um tado aí, cara. Bom, bom, tá bom. Mesmo. Bomb céu. Tá mesmo. Dois e tá do céu, acho que não tem ninguém B, será que? Isso. Ai, costa! Ela vai tá com a câmera aberta, vai te ver. 108, né, gente? O peixe é muito bom, velho. Tem B, tem B. Calma, não entrou. É B, é B. Jaula é ativada. Passou, passou. Jaula ativada. Não entrou, não entrou, não entrou. Pararam toda. 10 de vida, mas tem cura? Mano, os dois tomaram outro. 80. Os dois tomaram 80. Cypher e isso. Paguei geral. Paguei todo mundo, paguei todo mundo, paguei todo mundo. Vai, todo mundo morto, velho. Reação mínimo. Ó, tomou 80. Smoke, smoke, smoke. Zoeira, zoeira. O cara aqui. Tô jogando R4, tô jogando R4. É minha compra. Ah, mano. Eco dos caras, nós tá. Ai, velho. Não é, que é minha compra. Não era, era minha compra no outro, mano. Tô indo no meio, DK, os dois, cara do A. Meio aqui pra B. Aqui. Passou meio, céu B. O No sabe muito, ele vai olhar pra você. Tudo céu B. Adversário eliminado. Não vi, não vi. Alguém sabe? Já o lado B. Escutei B, escutei B, escutei B na sua câmera, velho. Ó. Tá na B, tá B na minha câmera. Olha cá. Ninguém B, ninguém B. Ah, é. Papai. Ó, cheio base deles. Não, o mod tá dentro do bomb e tem um cara na nossa base, velho. Porra, é isso. Flechei, cotovelo, tá cego. Resta um inimigo. Foi dada a largada. Tem meio, mano. Muito meio. Consegue focar? Não, né? Vai poder passar até o B, vai poder. B. Vou girar B, vai ser split B, Tem ult, homem. Eu corto. Nada pessoal. É 40, acabou de rampa. Entrando no céu B, Eu tô olhando. Demorou. Roda. Demorou pra ficar, acho, com esse aqui. Virado, tá? Acho que vai ter ele. Acho que tá no corte. Céu B passou. Sim, dá pra tirar o fio com a câmera. Vim no corda, acho. Não, ainda não. O homem largou o céu, cuidado aí. Não morre. Vindo cordão. Um sozinho, pulando, subiu, foi no B. Foi no B. Os caras não sabem onde vai, não, tipo, é muito suspeito esse bagulho, tá ligado? Minha câmera foi destruída. 55 na rede. Passei correndo. Não desceu, não desceu. Agora, se ele for pra agora, eu vou mandar mano. Não entrou nenhum, não entrou nada. Deve ter rodado A ou comido base. Ah, se for A, gosto, foda-se. É. Entrou. Já todo mundo embaixo. Passando rampa. Os três. Restam 10 segundos. Ainda. Nossa, pessoal. Não subiu, L. Mata plantando que a gente ganha no tempo. Spike plantada. Daqui na direita, céu tem. Resta um inimigo. Tava céu. Vou defusar, só na cover se pulei. Vai cair. Boa. Vem B. Inimigo abatido. É isso que tava precisando. Pode deixar você aí, deixa você aí. Você geral abro, Dra. Acho que vai ser meio. Vou lá, tem lá na boca. Vários meio. Já vai passar aí, você mata ele. Pode passar a corda? Dois meio. Subiu o céu, larguei. Foi base vários. Não caiu ninguém? Caiu um, caiu dois. Caiu dois, tô dois real. Não morre. Onde eu tô? Não morre. Já uma ativada. Na cabeça. Resta um inimigo. Estou sem cargas. Acho que precisa ter TK, olha suas costas, TK. Vai ser esse cara aqui, velho. Tá, garagem. Vai, chegou forte.
Peguei um, voltei. Agora é o ult, eu acho. Que o é, ia ser pra cá, hein. O Cypher sempre vai ponto invertido. Sim, meio. Sim. Bate no meio vocês aí, vocês estão forte meio, bate meio. Pode ter passado. Pode ter passado corda, Xande. Os caras, os dois caras estão na base. Difícil. Relaxa, relaxa. Relaxa. Mostra a boca da B, primo, por favor. Não tenho. Peguei outro meio. Botou onde? Botou céu pra entrar B. Botou da garagem pro céu. Dois, né? Pode ter réu. Resta um inimigo. Mandei. Cadê? Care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 r. Ai, nossa base, velho. Aí, DK, colado pra. Vou lá de novo. Lá vai, é aqui. Jaula ativada. Acharam meu fio. Boa, Mod. Não se mete comigo. No céu. Passou mais alguém, Chant, tu viu? Não. Vou pegar do orb aqui da garagem. Olha o VX onde tudo tava. Eita. Câmera derrubada. Os dois aqui. Entra, passou rampa alguém? Passou. O Saf passou rampa. Voou, tá morta. Dei tá pra rampa, 800 tiros, tá na rampa. Nossa, tá muito morta, tá com um de vida. Que isso? Tomou parada, cara. Filha da puta, velho. Filha da puta. Caralho, mano, tirou o fone na hora, velho. Estouradaço mesmo, velho. Ah, porra. Cusão, ele falou que não ia mandar, esperou acabar e mandou. Ah, ele falou, se nós ganhar, eu vou mandar. Ah, ele tá. Falou, eu já tava pronto. Mano, já. Meu áudio dele tava zero e foi mó alto, velho.